Tribunal Distrital Dili aplica termo identidade e residência catir no apresentação periódica ba suspeito no entolo nebe hatama conte torcia nebe desconfia lori matéria-prima ba droga. Tribunal Distrital Dili aplica medida coação TIR ou apresentação periódica ba suspeito na entolo ho inicial ha MK no ZP tamba crime tolo nebe Ministério Público acusa la prensa criteria. Crime tolo ne macanesa brancamento capital associação criminoso no combate tráfico droga. Tribunal nihare relaciona autos nebe apresenta Ministério Público apresenta mai lei de indícios suficiente katak arruido sira comete crime dane. Tamane tribunal considera hodi decide aplica medida coação ba arruido sira maka medida coação da TIR nebe masira sujeita na nisona nomos ho apresentação periódica. Sira nentolo hanesan. Mas como ida é uma timor na rua é uma estrangeiro, então ida na rua estrangeiro é uma estrangeiro, né? Maka, além de medida de coação TIR ou apresentação periódica, halomos apreensão para se dar passaporte a tudo, né? Se dar bele mantém na fatia rela aqui a timor, pode contribuir ao processo de investigação, né? Maka, sei lá. Apresentação periódica nessa semana ida da rua. Nebe o tribunal fixa quedas e a loron segunda ou terça. Além da apresentação periódica, o tribunal mos prende passaporte suspeito na rua, ou identidade cidadão estrangeiro, ato nesser label lai husi responsabilidade, tamba processo de investigação silao. Suspeito na entolune pentel husi unidade polícia marítima detém iha loron rua nulu rasintolu fulane iha Porto Dili. Primeiro interrogatório, preside husi juiz singular Ivan Zuritai. Ministério Público representa husi procurador Rosero Viegas. Suspeito sira retan defesa husi advogado privado. Leônia de Jesus, Elio Gaio, Ziemen.